Boa noite. Essa pessoa está sendo procurada pelas autoridades higiênicas do Brasil porque não gosta de tomar banho. Segundo investigações, ela não vê um chuveiro desde 2019. Testemunhas relatam que, ao passar por ela, sofrem tontura e visão turva. O caso está sendo tratado como um atentado contra o olfato público. Se você a encontrar, segure a respiração e chame o exército imediatamente.